Entonces online. Olha, ruim. Nossa, o Renner fica aqui. Técnico, não sei o nome dessa van. Rumpo, Ramp, quer dizer. Naquele Wastelander, o Phantom e o Rocket Vultic. Oh, não tem como você pedir esses carros aqui debaixo do veículo especiais pelo celular? Mecânico. Não. Ah, tem pelo menu Nossa, de tem que ficar interação. buscando. Não, não. É pelo menu de interação, pô. Pronto. Veículos, aí vai aparecer lá. Lá como você pedir, pô. Achou, filho? Wouldn't recognize it. Todo mundo incluiu o áudio aí? O meu já estava incluído já. Dá uma olhada no grupo, é só abrir o grupo e tem um botão aí lá pra você incluir seu áudio. Ah, agora sim. Caramba, muda a roda. Não queria mudar a roda, eu gostei dessa. Tá bom. Acabou. Você tá transmitindo pro Twitch também? Não, pro mixer. Ah, tá. Falta só o Alex. Não entendi. Bora. Embora, morrendo. Quem será que vai perder mais dinheiro? Não sou eu. Já ia bater aqui. Ô filho da Vocês estão. mãe. Vocês podem estar lagrando. Aí, onde tinha saído? Ah, tem inimigo, não acredito. É ruim demais esses caras, velho. Não me fecha, não me fecha. Quando eu faço, não vem boot atrás de mim. Só se você estiver sozinho na sessão. Não, eu faço sozinho na sessão. Ah, é pra lá? Nossa. Oi? Tá vendo que eu acho que essa lista tem? Como assim? Você vende no mais caro. Ah, é sim. É. É porque não vem quando tem alguém na sessão, por exemplo. Se tiver algum amigo teu que não esteja no teu coisa, aí não vai vir. Se tiver inimigo na sessão jogador, aí não vem boot. É, isso eu fiquei sabendo já. Nossa, velho. Só ele precisa pra trabalhar mesmo. Oh,
Depois do que eu dei ali foi só tiro de NPC. Mas como assim deu prejuízo pra mim? Não fiz nada. Oi, Gão, vai entrar. Deus. Ixi, será que ele vai adulterar? Eu já entreguei. Eu me livrei meu carro. Ah. Andem separados, gente. Andem separados. Eu já tô chegando. É, uma vez eu adulterei três pessoas fazendo. Anda separado aí, ó. Exportação de frete lá, que negócio. Ele pode estar esperando a gente ficar junto. É, anda separado. Ah, velho. A moto vem pra cima de mim. Tá bugando, mano. Não sei por quê. Entreguei já. Acho que pronto, entreguei. Vai, sai de perto, sai de perto. Sai de perto um do outro aí. É, não me interessa não. Tá longe. Ele vai esperar entrar todo mundo aqui no helicóptero pra poder obliterar. Quer apostar? Será? Fazer o seguinte, eu vou convidar vocês pra dentro do complexo, aguenta aí. Ou senão eu vou desfazer aqui essas passivas, se vocês quiserem. Não, relaxa. Meu complexo é no mesmo lugar que o dele. É que manda o convite pra. Eu tô vendo aqui. Ah, tô de boa. Mandei convite até pra ele, ó. Puta que pariu. É pro complexo? Ele tá no complexo dele. Entra lá se quiser. Pegar o. Eu acho que o que não deixa ser obliterado é o Avenger, né? Assim, imune? É, se você ficar no Avenger, você não fica. Não obtera, não obtera? Acho que obtera, né? Acho que sim. Errado. Fala, meu parceiro. Eu acho que dá pra pedir avião. Ele tá atirando em mim. Ah. Ô, Rafa. Você usa drogas? É. Você sabe que ele poder não usa? Você não usa drogas, mas você sabia que é hipotenusa? Você não usa droga, mas é hipotenusa. Quê? Hã? Quê? Cala a boca. Oi, Gão. Aqui é tempo. Virar um Pedro 2. Tá quieto. Vai virar o Pedro também? Também de Pedro. Dead boy. É, daqui a pouco vai bloquear alguém.
Cuidão. É uma sátira. É uma sátira. É porque o Pedro fez isso. É, se a gente pegar, vai pra você. Se eu quiser, eu faço aqui. Você quer? Não, pode deixar. É o quê? Vou lá pegar. Vai chamar o serviço do... Chama aí. Por enquanto eu vou pegar a carga aqui. Eu acho que se quiser uma, ela sai do lustro, por certo. Mas acho que é só uma, só. Fala a carga, não as cargas. Não, você pode destruir que sai duas caixas. Com um veículo você destrói e aí separa dois veículos. Duas caixas, aliás. É veículo. Quer pegar lá? Ou... Vou desfazer aqui e vocês levam pra vocês então. Não, relaxa. Vou dar pra você. O meu tá cheio. Watch out, babes. You're gonna cause a traffic accident looking like that. Isso atropela? Vai apanhar. Não, tô no YouTube. Pô, caramba. Se fudeu. No YouTube, desculpa, Chico. Quem foi que falou que tá no YouTube? Quem foi que falou que tá no YouTube? O quê? Tu não escuta, não? Eu não. Alguém. Quem fala assim, você tá jogando? Alguém... Não, tô no YouTube, pô. Alguém falou aí que tá no YouTube com a mãe. Ninguém entendeu aí, eu acho que até agora ninguém entendeu. Ó, saiu. Vocês não entenderam, gente? Vocês não entenderam, não? Eu entendi. Ah, porra. Caralho. Se você me obter, eu vou te quebrar. Quando eu puder, avisa aí, quando terminar a parada aí, avisa pra poder eu chamar a missão aqui pra gente ganhar dinheiro. Pode chamar já. Pra mim você pode chamar. Não. Ih, vou ter que. Calma aí, vou ter que chamar. Não aceita não. Tem que chamar motoclube, porque senão não vai caber todo mundo. Porra! Falta só... Shit. Aí, o Alex. Aceita aí. Putz, espera aí, vou ter que... Como é que eu não... Eu não consigo fechar o meu celular.
Ah, falando de você. Eu sei, mas... O apelido, mano. Ana Luísa. Beleza, melhorou. Agora é melhor pra comunicação, né? Ela... Eu chamo ela de Aninha. E ela me chama de Luizinho. Que meigo. Casal apaixonado. Parabéns. É. Parabéns. Você vai roubar um diamante de fine jewelry. Our client wants these rocks, but she won't pay retail price. I think we can help. Get over there and put some of our tech. Pera aí. Pronto. O Wink, você pega seus aviões quando você tá no motoclube. Chama agora. Oi? Chama agora pro motoclube. Agora, filhão? Você começou a missão já. Já iniciei a bagaça já. Tá, tu tinha aceitado, não tinha aceitado. É porque eu fui pegar o avião. O pai. Que tá ali, amigo? O que tá fazendo aí? Vou ter que pegar. Matar. O que é o serviço de cliente? É aqui na negócio de joia. Ah, dos drones? Seu cartão network. Você comprou aquele apartamento ainda, né? Já comprei, já, pô, de 400 mil. Eu peguei os 200. Comprei o AP e a boate. Aí sim. Pegou o dinheiro com alguém? Machadinho. Ah. Você sabia que tinha apartamento mais barato, né? Sei. Mas aqui é o creme. Quem é o próximo a chamar já pode. Ah, tem que esperar terminar. Ô Luiz, tu tem o. O Robite já pode chamar o teu. É, já chama que aí quando terminar aqui eu desfaço, tu já chama geral e já inicia outra parada. Beleza. Tem sala pra aí. A Ana vai entregar lá? Você vai... Ah, pegou. Você visteu o invite. Calma. Só ver se tá colocado aqui no meio da cidade. Dinamismo, bicho. Dinamismo. Dinamismo. Calma aí. Vamos ver se consigo. Fica eu, Mimil e Biel fazendo, revezando. Só o Biel que não tem o teu abate. Mas aí reveza eu e Mimil. Rapidinho, né? Entra num, sai do outro, rapidinho vai fazendo dinheiro.
É muito rápido. É, a gente fazer isso também. Did you forget? Bora lá. Você já viu como é esse avião? Eu quero dar um rolê nesse aí, que eu só não tenho esse aí, porque eu tenho os outros. E aí? Tem, mano, eu coloquei um flare, mas não sai, eu não sei porquê. Flare não sai dele. Eu vou ter que te colocar pra nenhum e pagar o flare de novo. Se não der errado. É por isso que eu não uso ele pro combate, porque não tem flare, não gosto de ser. Coisa pra combate sem flare. Só entrar. É. Tem bastante X. Vai. Oi. Mas galera. Ó, de primeira. Que achei. Vai. Por que o Aquila? É, mas só tem ganho agora. Negativo. Ah, verdade. Ultra leve assim também, não é? Não, a ultra leve é só se desligar o motor, né? É o plug que a gente usa no ato. Ato 1. Já matei. Não, mas o jato. Já matei muito jato. Não sei, mano. É só você saber. É só saber usar, né? Tem que saber usar. Essa aeronave aqui que eu tava pilotando, eu não tenho, né? O Hydra, eu tenho o Hydra. Okay, so that is, ele é um bom, é um bom já. Tem. Acabou os dois. Tem o teleguiado. E tem a metralhadora, né? Você pode modificar lá. Eu botei a mais fraca porque tava com um bug aí, não tava deixando teleguiado por causa da metralhadora dupla de combate. Aí eu tive que botar a metralhadora inferior lá. Dá, pô. Só que é aquele negócio. Não sei se a Rockstar já consertou, mas o teleguiado não estava funcionando quando você colocava a metralhadora explosiva. A dupla, né? O meu flare não tá funcionando, mano, no meu pai. Não sei porquê. Então, tem algumas coisas que estão bugadas. Depois que entrou a atualização lá do. A antepenúltima atualização, aí. Veio entrar essas paradas aí do.
tampa, né? Aham. Aí começou a bugar, acho, as aeronaves começaram a bugar. Ah, sei lá. Eu não vi isso já não. Não, mas não foi não. Descido da Cheats, que ela tá perto de você. Toma cuidado com ela. O cara da minigun. Aí, ela tá morrendo o cara da minigun. Tô indo aí. Acertei algum? Por favor, Uber, me leva ao meu destino. Caralho, o NPC me atropelou, velho. Puta que pariu, velho. Ai, meu pai. Aham. Eles não pulam, não, peraí. Vem aqui, Ana, aqui no arbusto, aqui, ó. Entra aqui. Entra aqui no Akula. Entra aqui no Akula. Você não sabe aquela família Bakers do Resident Evil 7? E a família é quase a mesma coisa. Me sinto a Zoe. Tamo junto. All Morse Mutual. Vou fazendo skip tease aqui em cima. É um passo? É um avião? Acho que matou. Como eu queria colocar o canhão nesse avião? Faltou a única coisa pra ele ser perfeito. Isso aí, atira mesmo, viado. E subir de nível. É o carro do Batman, caralho? Não tá indo. How about that? We didn't steal it, we didn't sell it, but we still got paid for that big job. That, my friends, is a clean score. Não chega. Ele não tem turbina. O Rogue ele demora um pouquinho pra sair do chão, né? Às vezes dependendo da... Não, não é a mesma coisa dos aviões comuns. Basicamente é a mesma velocidade. Então. A diferença é muito pouco. É, a diferença é pouco. Batman e Robin, cara. E o Pedro? Tá malzão. Nossa, atrapalhei a mulher. Morri!
Vai mudar já? Quem é que vai chamar a próxima missão? Vou chamar de novo aí, ó. Já era. Aham. Tá você, Cheats. Desse pra empurrar? Mas que tá saindo, caralho. Vai estourar, entendeu? Luiz, quer pegar? Já vi, já como é. Aê, cara, agora já era. O Rogue tá lá com ela, vai dar pegar pra você ver. Vai, vem empurrar, cara. Pô, deve ser horrível ficar. Chorou, pneu. Toda hora. Tem um bombardeio também, uma pula, não tem medo. Tem? Tem. Ô, louco. Passar perto aqui você sentiu o drama. Ela acabou de pegar alguém pra você usar. Espera ela trazer pra você usar. Aí você usa e eu mostro como. Quase morri. Eu tô pegando o jeito dele. Eu coloquei o controle de corrida, mas é muito difícil, velho. Ele fica muito. Qual? Penúltimo. Eu coloquei o suave, que é um pouquinho mais fácil. Pra me aprender. Pessoal, só vou desligar pra me atender o telefone e já volto. Seu cabelo tá. Ô, atira aqui não. Ah, e aí, meu? Ah, já saiu, tirou fumaça. Agora você tava de brincadeira com a minha cara. Não, nem adianta você voar, mano. Nem adianta. Porque quando ele sai fumaça da turbina, ele para. Ai, morre, morre, morre. Destruído. Ah. Você que atirou em mim? Aí, ó, nem... Mentira, eu nem paguei conserto. Eu nem paguei conserto. Mentiroso. Mentiroso. Eu nem paguei conserto. Não. Paguei conserto. Como se inspirar pra chamar? Ah, é. Ué, por quê? Mas tá com o motoclube. Pega a minha, pode pegar a minha aqui.
É que é o opressor, essa aqui ou a MK2? Ah, é, eu... Oh, tá dando desafio, eu nem vi. Vou lá pro aeroporto. Como assim? Perfect conditions for us, I'd say. Mano, do Hydra, essas coisas, só de você ficar atrás dele, você já voa longe. Give me the word and we'll get moving. Acho que eu vou ganhar esse desafio. Crews on standby for the go-ahead. Whenever you're ready. O Léo tá aí? Tô aqui esperando vocês aí decidir o que vocês vão fazer aí. Ah, shit. Aí, Gão, passa disso aí.